país com dimensões continentais como o Brasil, são necessários esforços igualmente grandiosos para proteger a nossa gente e garantir a defesa da pátria. Diante desse cenário grandioso, as Forças Armadas precisam estar em constante capacitação, em busca de manter elevados níveis de preparo e pronta resposta. É por isso que Marinha, Exército e Aeronáutica realizam exercícios, operações e treinamentos, sem parar. E é aí que entra o Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas. Criado em 2010, o órgão da defesa é responsável pelo planejamento estratégico e pelo emprego conjunto das forças naval, terrestre e aérea brasileiras. Ele coordena a atuação integrada das forças singulares e promove interoperabilidade para garantir a segurança do país, tanto em tempos de paz quanto em situações de crise, e sempre que a necessidade fala mais alto. O ENCFA está presente nas missões de proteção da Amazônia Azul, de combate ao narcotráfico e na defesa do espaço aéreo brasileiro, nas operações de busca e salvamento e de transporte de órgãos, na logística que leva saúde às comunidades ribeirinhas e promove cidadania aos indígenas, na provisão de água no semiárido nordestino, na repatriação de brasileiros, no apoio às vítimas em locais atingidos por tragédias naturais. E sempre quando o povo mais precisa, entregando segurança, paz e esperança.